falando sobre Cândido, pra mim, velho, eu acho que o Bahia não vai se registrar essa opção de compra. Até porque, velho, se você parar com o Vicente, vai ficar com três laterais, com ele seria quatro laterais de lá, né? Ian, que a ala também não é nada na esquerda. Juba, Chaves, que volta provavelmente sem ele, já ter enfrentado ele na final da Copa Sul-Americana, ter pedido para avaliar o jogador. É porque, para quem não lembra, Chaves na época, então, o São Paulo de Olheiro sem na final da Copa Sul-Americana, né? No ano passado, 2022. E aí você trazer Camilo Cândido, comprar Camilo Cândido com quatro. Você vai ficar quatro laterais esquerdo com a mesma característica. Fora o Matheus Bahia. Ainda tem Caio Rock. Ainda tem Caio Rock. E Matheus Bahia, né? Matheus Bahia, eu acho que vai bater em retirada. Eu não acredito na permanência do Matheus Bahia. Então fica difícil, né, mano? Você manter. Ou seja, ser laterais esquerdo. Então, acho que o Bahia não vai fazer tanta questão de segurar o Camilo Cândido, não. Não, eu acho o seguinte, ó. Eu acho que Rian não fica. Eu acho que o Rian deve ser emprestado para algum. Ou jogar o Baiano? Algum outro time. O Baiano, Marcelo, eu acho que o Baiano só vai botar um time alternativo no começo. Duas, três rodadas, no máximo. No máximo. E depois vai partir para ir 100%, né? E aí, assim. Não vejo inicialmente assim, vai dar o Baiano ao Rian e tal, isso e aquilo. É mais fácil até pegar esse início de Baiano e dizer assim, ó, os caras que a gente quer negociar e que foi oferecido para algum clube, a gente vai botar para jogar logo essas três rodadas aqui pra galera ver. E tipo, ó, apareceu já, começo de temporada, times mais fracos vão deitar, digamos assim, né? Nem sempre é isso, mas a tendência, time mais fraco, vão deitar e tal, bota pra jogar aí. Aí, um exemplo, um Adriel começa, que não teve oportunidade ainda, vai, joga ali dois, três jogos. André? Não sei, André, Borel, que tá chegando, porque eu não vejo, sinceramente, se sim, um aparecendo nessas primeiras jogadas. É o que eu falei, André, o Borel. Borel, eu vim dizer que o CRB tá de olho nele. O CRB tá acertando ainda, não tá definido, mas deve estar acertando aí a ida do Gustavo Henrique, que ainda é zagueiro do Bahia. Gustavo Henrique também volta de empréstimo. Né, a gente já falou até dos que voltam de empréstimo: Gustavo Henrique, Miqueias, Borel, Everton. O Marco Antônio já não volta, né? E tá no Pará e já fica. Ele é paraense. Eu tava falando isso, né, Marcelo? Tipo, do Desportivo Paraense, Marco Antônio veio 7 anos atrás? Foi 2016. 2016. Né? Ele é 97, 26 anos. 26. E vamos que vamos aqui no chat. Deixa eu ver aqui. Então, é o Silvio Tomo, só ficou ele. É isso que eu tava falando. Eu falei assim, ó, eu lembro que vieram três ou quatro, foram três, né? E na verdade. O Douglas e ele. Esse Douglas até jogou alguns jogos, não jogou? Jogou. Hoje tava do Londrina, se não me engano, atacante baixinho. E na época que trouxe ele foi aquele olheiro que tem aqui na Bahia, Aldo França. Aldo, né? Isso. E depois Aldo França na entrevista dizendo que antes da Copa São Paulo ele já tinha um acerto com o Bahia. Todos os três. Marco Antônio, os três. Os três. Isso. E aí eles foram para a Copa São Paulo, arregaçaram lá. Eu lembro que a Deportiva Paraense, antes de enfrentar o Bahia, ele pegou o Atlético Mineiro e deu 5-1. O Marco Antônio fazendo gol de falta no ângulo e a zona. A questão aqui de Ceni, Ceni tá na Inglaterra com Charles Embert, o seu auxiliar. E eu tava falando, Marcelo, eu não sei ainda se Ceni, se o Cadu viajou junto ou não, né? Pra poder definir aí o início de projeto da temporada de 2024. Não recebi essa confirmação. Mas assim. O que o Neilton tá dizendo aqui, Neilton antes, ele botou assim, ó. Essa onda de CNI pra Manchester me traz ainda mais admiração por ele, mostrando comprometimento conosco. Ele poderia estar em São Paulo no evento, mas preferiu focar em nós. Não é focar em nós, Neilton. É focar nele. É focar nele.
Por que, que eu digo assim, é focar nele? É, se reparar, né? Se reparar, o Rogério, ele tem hoje, de treinador, gente, a maior oportunidade da carreira dele, pô. A maior oportunidade da carreira dele. Ele sabe que ele não pode jogar fora. Sabe por que eu tô dizendo isso, gente? O nome de Rogério, ele é imenso. Ele é imenso. Se o Rogério ganha, Marcelo e galera do chat, algo de expressão no Bahia, tipo, Rogério campeão da Sul-Americana, Rogério campeão da Copa do Brasil pelo Bahia, Diniz hoje é um técnico interino da seleção. Diniz saiu, irmão. Pode ter certeza que São Paulo e Rio, até pela relação boa que ele tem com a imprensa também, lá, todo mundo vai bater de que o técnico da seleção tinha que ser Rogério. Então, tipo, ele sabe de onde ele pode chegar. O fato de estar em Manchester, inclusive, dá a ele até depois um know-how, sabendo que no grupo que ele trabalha, futuramente ele pode estar na própria Europa. Tipo, futuramente, dependendo do que ele desempenhar no Bahia, esse cara ser escolhido depois para ser o técnico do Girona. E aí ele tá jogando, disputando o Campeonato Espanhol e Champions League, se chegarem e tal, a disputar. É outra realidade. Então ele sabe que é a oportunidade da vida dele. E tipo assim, ó, se eu fizer nesse clube o que eu penso e o que os caras têm de estrutura para me dar, eu vou muito longe na minha carreira. Rogério tem 7 anos como técnico, vai pro seu 8º ano. Em 7 anos como técnico, ele tem 7 títulos na carreira. Aí eu vejo gente às vezes querer menosprezar o título. Meu irmão, pega os outros aí, bota na balança. O mesmo brasileiro que Rogério ganha com o Flamengo, por que Renato Gaúcho não ganhou? Né? Tipo, aí Renato Gaúcho, quando tava no Grêmio, falou: ah, me dá 200 milhões e cobra futebol bonito. Quando ele teve 200 milhões, ele não deu futebol bonito pro torcedor. Né? Então, tipo assim, não adianta querer tirar o mérito do cara, pô. Eu vi muita gente querer tirar o mérito. Ah, com aquele Flamengo também. Flamengo joga sozinho. O Flamengo não ganhou nada esse ano, boy. Não ganhou nada esse ano. Não ganhou nada. Não ganhou nada, né? Aí o Verusca tá dizendo aqui, ó. Nem Sampaoli ganhou nada no Flamengo. Pois. Então, tipo assim, gente. Ele tem uma qualidade como treinador de um cara que tá começando. Tá começando, porque é muito cedo você falar de 7 anos de carreira como técnico. É um cara que tá começando, né? E 7 anos atrás, muita gente falava de Diniz, porque o futebol de Diniz, que não sei o quê. Quando o Diniz chegou em time grande e tentou implantar isso, era condenado. Foi no São Paulo, no próprio Fluminense. O Fluminense... No Fluminense tiveram que engolir, Marcelo, porque o cara ganhou a Libertadores agora desse jeito dele. Ele não abriu mão das convicções dele. Não, é tocando bola, tocando bola, tocando bola, tocando bola, tocando bola, pá, pá, pá. E ganhou a Libertadores. Aí agora sabe o que acontece, Marcelo? O jeito de Diniz jogar agora é exemplo. Não, o cara ganhou a Libertadores assim, irmão. Vai ter que ser exemplo. Então, eu concordo com o Neilton de quando o Rogério... deixa um evento gigantesco, porque foi um evento gigantesco. Eu comecei a live falando disso, de que aqui na Bahia não tem. Aqui na Bahia você não faz um evento, no mínimo, um baba de final de ano na Fonte Nova, pra fazer o torcedor ir lá dar risada. De um exemplo, você vê... você vê um ator que seja, um cantor, correndo atrás de um jogador profissional, irmão. Ele que vai lá tomar tabaca dele, o bandicoot, mas a galera vai ver o evento. Dar risada, se divertir e tal. Não tem isso na Bahia. Não tem isso na Bahia. E ontem ele deixou assim. Era, Marcelo, não sei se você estava vendo, eu assisti pela Cazé TV. Era questão de segundo, toda hora, hoje, cadê o Rogério? Cadê o Rogério? Cadê o Rogério? Da galera perguntando por que o Rogério não estava lá, pô. E a galera, uma parte da torcida do Bahia que eu vi que estava lá, respondendo que Rogério estava em Manchester já montando o planejamento para 2024. Que venham coisas boas, né, Marcelo? A tendência é que venham coisas boas, né? Porque até porque ele vai ajudar a montar o elenco. Né? E Marinho também não vai ter necessidade de Cadu Santoro ter ido para a Inglaterra. Né? Você está falando aí que Cadu Santoro, você não sabe se foi ou não. Até porque o Fernando Soriano, que ultimamente
em pouco tempo, né? Então, não acho que não tem necessidade dele ter ido para a Inglaterra agora. Mas ele, o Ceni, como o Leandro falou, mostra o quanto ele está focado em nós, né? Ele poderia estar muito bem estar no São Paulo, onde ele é o maior ídolo do clube. Né? O Leandro Ceni ganhou tudo no São Paulo, poderia estar lá muito bem, mas preferiu focar no que ele quer no futuro, né? Que é ser um grande técnico, e o Grupo City no Bahia é a oportunidade dele alavancar a carreira. Agora, eu sou o Fernando Diniz. Fernando Diniz vem implementando esse tipo de jogo desde quando ele começou lá no Audax, lá em 2013, se eu não me engano. Mas se você parar para pensar, o primeiro título de Fernando Diniz foi agora, pô. O Carioca, pô. Eu vi o Carioca pelo Fluminense, não? O Carioca, pô, e mesmo assim ainda ficaram na época, ainda ficaram menosprezando, dizendo que só tinha estadual, que não tinha título de expressão e tal. Nunca ganhou nada do que agora, ganhou o Carioca, ganhou a Libertadores, e tá viajando pro Mundial. Então... É amanhã a estreia, né, inclusive. É amanhã. Isso não é nem Neto Suzá, lá em Feira de Santana, um abraço, tá ligado aqui, ó. É claro, viu, Kleber? Não vou nem botar na tela, viu, Kleber Lopes? É claro que é. Tibum, se jogue. Oh, um abraço. Santos de Itabu mandou aqui, ó. Boa tarde, meus amigos. Mas é isso, Marinho. Cada um busca crescer profissionalmente. E se ele quer estar na mídia, precisa buscar novos conhecimentos. Veremos o Rogério Ceni em alto em 2024. Aguarde. BBMP. Eu acho que não foi nem buscar conhecimentos. Eu acho que foi tipo de assim, ó, tô vindo aqui pra dizer qual é o meu comprometimento, né? Conhecimento, Santos, eu penso o seguinte, seria se ele tivesse ido lá, um exemplo, o Manchester City jogando, eu vou acompanhar aqui uma semana de treinamento do City, eu vou conversar com o Guardiola, eu vou ter uma palestra aqui que vai falar de futebol e tal, e eu quero conhecer, eu quero entender isso e tal. Eu acho que ele não foi pra isso lá. Ele foi para reunir com a diretoria do grupo. Com a diretoria do grupo, né? E até como eu falei, Marcelo, que tipo assim, quanto é que eu tenho para contratar? Como é? Aí, Marcelo, já vem aquela onda de quando falaram lá atrás, eu não lembro quem foi, mas na chegada de Rogério, de que o projeto era para ele ser um manager tipo o que Guardiola é pro City. Que você não ouve falar no nome do diretor de futebol do Manchester City. Pô. É sempre Guardiola botando a cara, ele falando, bababá, e acabou. E a ideia, inicialmente, parece que vai ser essa mesmo, de Rogério ser esse cara dentro do Bahia, né? É melhor, né? Até porque ele tem experiência, Cadu Santoro. Cadu Santoro provou que não tem nada de experiência. Rogério tem uma carreira vitoriosa demais, demais. O maluco ganhou tudo, velho. O cara ganhou tudo como jogador, pô. Tudo como jogador. E como treinador ainda não ganhou tudo, só que já tem Série B, já tem Copa do Nordeste, já tem estadual, já tem brasileiro, se não tiver enganado com o Flamengo, foi Supercopa. Deixa eu ver quais são os 7 títulos de Rogério aqui. O cara começou o outro dia como técnico, né? Não, o Rogério tem 7 anos, pô, como treinador. O Rogério tem 7 anos, vai pro 8º ano. Ó, ele tem brasileiro de 2020, Supercopa do Brasil de 2021, Copa do Nordeste de 2019, Cearense de 19 e 20, Campeonato Carioca de 21 e Série B de 2018. São os 7 títulos de Rogério como treinador. São Paulo, Fortaleza, Cruzeiro, Flamengo e agora Bahia. Bahia é o 5º time dele. Só no Cruzeiro que ele não ganhou nada. E no São Paulo. Cruzeiro e no São Paulo. Cruzeiro e no São Paulo que ele não ganhou nada. Ganhou no Flamengo e no Fortaleza. Foi o quê? Diga aí de novo. No Cruzeiro ainda durou nem 2 meses. É, exato. Ó, Rogério é treinador que tem cacife pra ligar para o jogador que tem interesse e convencer de ir pro Bahia.